Aí, amigo do YouTube, tudo na paz? Olha que a gente encontrou uma sociedade fundada em 21 de julho de 1955. E hoje essa sociedade está totalmente abandonada. Tem muitas coisas ali dentro, eu vou mostrar para você. Olha o dia como é que tá hoje, ó. Agora é bem cedo, olha a aceração. Que louco! Olha! Olha para trás aí, tu vê a aceração, ó, baixinho. E nós vamos entrar ali e olhar. Porta aberta. Meus detalhes que tem aqui para nós ver, ó. Nossa, dá até pra subir ali no sótão, ó. Depois a gente vai dar uma olhadinha, ó. Que louco. Olha aqui, olha a cadeira. Cadeira antiguíssima, ó. Top. Olha o tamanho disso. Que incrível. Olha, faz muito tempo que isso aqui tá abandonado. Pelo jeito, porque... Olha, você vê o assoalho aí, tá pura terra. Que louco isso aqui. Olha o palco aqui. E dá pra ver que isso aqui faz muito tempo que não é utilizado. Por causa da situação aqui, né? Você vê, ó. Olha aí. Olha as cadeiras, tudo cadeira antiguíssima. Pena que tá dando cupim nelas, ó. Já. Nas cadeiras. Quantas cadeiras, né? Que doido isso aqui. Pior que eu tentei falar com uma e outras pessoas aí e quase ninguém, não sei se eles preferem não falar ou o quê. Olha aqui, tem outra escada, ó. Que sobe ali. Depois a gente vai dar uma olhadinha também. Não sei se eles preferem não comentar nada ou o quê, sabe? Mas um lugar aqui, tipo, o pessoal um diz que não sabe, outro diz que não sabe. Provavelmente isso aqui há muitos anos ninguém cuida, né? Porque dá pra ver pela situação que tá isso aqui, ó. Mesinhas, olha as mesinhas aqui, ó. Olha aí. O freezer. Um freezer aí, ó. Aberto aqui. As últimas bebidas que venderam aqui. Cadeira, as cadeiras antigas com as mesas antigas também. Mesona grande que eles sentavam várias pessoas aqui no tempo das que eles faziam as festas. Que incrível isso aqui. Olha isso. Totalmente abandonado. Olha os pratos aqui ainda. Os pratos que o pessoal utilizavam, ó, para o pessoal que vinha nas festas, né? Tudo pratos bem antigo. E olha só o tamanho disso. É enorme isso aqui. Que dó, né? Chega a dar um eco, cara, falar aqui dentro. Incrível. Vamos ver os banheiros aqui, qual que é a situação disso aqui. Ah, não é um banheiro, aqui é um quarto. Olha, só pensei que fosse um banheiro. Não, aqui tá banheiro, parece. Ah, não, o banheiro é ali. Aqui é um quarto, provavelmente de algum funcionário, alguma coisa. Ali é a cama, colchão. Aqui tem até um banheiro, acho que dá. Ah, aqui é o banheiro. O vaso ali, isso aqui não é. Não dá pra tomar banho. Que louco, né? Olha esse trinco, dá pra ver uma coisa bem antiga. 1955 isso aqui. Vou entrar aqui no banheiro, vamos ver. Banheiro feminino. Vamos ver, ali. Olha só pra isso. Olha aqui já dá.
Quanta coisa aqui, né? Olha, outra cadeira aqui. Vaso, descarga. Só o chuveiro não tem mais. Que coisa noida. Dá pra entrar. Incrível, a parte da cozinha aqui, ó. Aqui era a copa, ó, onde o pessoal vendia provavelmente os bilhetes, essas coisas pra. E olha isso aqui, ó. Mixari. Tá todo. Olha o fogão. A geladeira. Que incrível isso aqui. Tem até um vidro aqui dentro ainda. Parece mel. O que que é pra ser isso aqui? Venci em 2000 e. Em 2000 venci isso aqui. Que louco, que parece isso aqui nobre. Dois vidros. Tem nada. Que doido, né? Olha o tamanho desse fogão aqui, ó. Um enorme fogão aqui todo. Olha a pia. A pia também, né? Claro, pia de salão de festa, né? Então precisa ser bem grande, né? Pra churrasco e as coisas que eles faziam aqui. Incrível. Totalmente abandonado. Olha só pra isso aqui, ó. Que doido. Aqui tem o fogão campeiro, ó. Nesse canto. Aqui uma despensa. O que tem aqui dessa despensa? Olha só isso aqui. Ó, uns vidros lá em cima de algum tipo de conserva. Tem uma garrafa de vinho aqui ainda. Olha, tá cheio de vinho aqui ainda. Vinho branco. Mesa seco. Niágara. Niágara. 10,3 de álcool. Olha aqui a despensa onde o pessoal guardava as coisas. Tudo. Que doideira isso aqui. Olha as colheres aqui. Colher, garfo, faca, de monte aqui. Que louco. Bacia de botar carne quando eles faziam, né? Pra temperar, provavelmente, né? Aquela esponja de tomar banho. Que doideira. Que a despensa, então. Vamos ver essa outra parte aqui. Aqui, ó. Olha o tamanho desse armário aqui, olha. Nossa, é um armário enorme. Vários vidros. Uma bacia. Uns pratos. Até não muito antigos esses pratos aqui, ó. Eu tenho um prato igual esse aqui em casa. Show de bola. Que doido. Isso aqui, o que que é pra ser? Vamos ver. Ah, um banheiro. Nossa, tá em lástima, coitado já. Imagina quanto tempo abandonado. Olha aqui. O vaso. Descarga, tá tudo aqui, ó. Tem até a lâmpada ali ainda. Não tem luz mais. Que louco. Tudo abandonado, faz muito tempo já. Isso aqui tá assim, pelo jeito. E com certeza, olha outro, um forno. Quantas delícias saí aí. Lá que é uma churrasqueira onde eles faziam churrasco para toda a sociedade. Que incrível. Por que será que ficou abandonado isso aqui, né? Dá dó de ver uma coisa assim. Olha isso aqui, ó. Aqui então era o lugar onde o pessoal. Deixa eu começar a filmar daqui para cá para você entender um pouco aqui. Aqui, então, ó, como aqui é o salão, ó, aqui é o salão. Aqui ficava o lugar onde o pessoal atendia, ó, o pessoal aqui. Aqui tem até uma foto, uma Miss, se não me engano. Rainha Sociedade 25, a rainha. A moça. Vamos ver se tem um nome aqui atrás. Não, não tem nada. Então aqui é onde o pessoal atendia, ó. Que doideira.
Olha só como é que tá isso aí. Tem mais folha aqui dentro do que lá fora, debaixo das árvores. Que louco a mesa. Tá todo esculhambado isso aqui. Tá todo destruído, né? Que pena, né? Que pena mesmo. Aqui tem um calendário. Vamos dar uma olhadinha nesse calendário. É um calendário datado. Ah, não é um calendário, não. Não é um calendário. É outra coisa. Olha a mesa aqui. Mais mesa aqui. Olha o tamanho dessa caixa de trás de um televisor, ó. Mixaria. Esse televisor devia ser pesado pra caramba pra carregar ele. Daqueles que tinham o cubo de imagem ainda. Televisor antigo. Então aqui eu não. Aqui tem um calendário, ó. Aqui tem um calendário. 2000. Oh, mas tem um calendário de 2019 aqui ainda. Ué? Mas como é que pode? Será que foi tudo isso aí que aconteceu depois de 2019? Não é possível. Que louco. Tem até uns tênis ali. As câmeras de carro e de moto aqui também, ó. Mesa. Ó, um livro aqui, vamos ver. O livro de 2013 e 2014. É, projeto Buriti, multidisciplina, edição de 2012. As mesas. Não parece que isso aqui foi abandonado em 2019, não. Aquele calendário consiste? Não é possível que tá tão destruído assim só depois de 2019. Que ficaria tão feio assim, né? Tão. Olha que lugar. Aqui, se tu for ver, só limpar, ó, fica perfeito isso aqui. O assoalho dele é bem bom. Que coisa doida aqui. Vamos olhar aqui atrás. Aqui é pra ser o quê? Banheiro masculino, acho. Banheiro masculino aqui, ó. Toalhinha tem aqui, um espelho, lavador, mictório. Olha aqui o outro banheiro. Aqui tem até papel higiênico ainda, ó. O vaso, tá tudo aqui. Que incrível. Vamos dar uma olhada lá, o que que tem lá em cima no sótão, será? Vamos ver aqui o que que é pra ser aqui. Aqui primeiro. Aqui tem uma geladeira bem antiga. Aqui é a copa. O pessoal tomava bebida e pegava aqui. Olha só pra isso. Ó, tem até uns. Eles vendiam gilete aqui também, ó. Gilete. Aqui é gilete, aqui é o bique. Aqui é o avião, né? O isqueiro pra ligar. Que eles tinham pra venda aqui dentro também. Aqui uma piazinha. Que doideira, tchê. Garrafas, as caixas de garrafa de refrigerante, ó. Antártica e Pepsi. Olha esse freezer aqui, é antigo pra caramba, ó. Esse, deixa eu fechar as portinhas aqui pra dar uma vista nele, olha. Depois um. Tá tudo aberto. Olha isso aí. Pensa num freezer antigo isso aí. Show de bola. E olha as fechaduras, como é que é, ó, as fechaduras diferentes, ó. Que doido. Muito se fechar isso aqui. Olha só, bruta coisa pra fechar. Tá uma marca aqui, ó. Marca. Refrigeração. Não sei o que que tá escrito aqui. Daí tá escrito aqui Acofri. Os copinhos lá dentro ainda. Os caras usar. Aqui é a copa. O pessoal entregava bebida aqui. Que louco. Ficou aí abandonado. Que triste. Aqui, ó, tem uma outra despensa. Umas caixas de bebida aqui. Aqui parece um. Parece como fosse um roupeiro antigo.
Mas não, acho que é só um armário. Que doido, abandonaram tudo isso. É incrível, né? Incrível mesmo. Doideira tudo isso aqui abandonado. Que louco, né? Agora vamos ver ali no sótão, ver se dá pra subir ali pra olhar. Eu acho que tá mais do que 2019 isso aqui abandonado. Não pode ser que. Ó, uma ratoeira aqui. Não pode ser que em pouco tempo assim aconteceu toda essa esculhambação aqui. Só que dá pra subir aqui. Vamos ver. Olha isso aí. Que doido. Um pouco de cuidado. Não tem muita coisa aqui, não. Aqui é só um colchão, parte de uma janela e mais uma cama. Só um quartinho aqui em cima. Vamos ver lá no outro lado o que que tem. Vamos ver aqui na outra. Vamos ver se é um quarto aqui também, o que que é. Olha o ninho de passarinho aqui. E aí, será que vai dar pra subir? Vamos ver. O que que é passear aqui, será? Vamos ver. Aqui também, o sol. O pessoal subiu até lá em cima no sótão já. Aqui é um segundo andar, até meio perigoso aqui. Ali tem uma cadeira, o pessoal colocou uma mesa e uma cadeira para subir lá no sótão lá em cima. Que doido. Tu vê esse aqui construído em 1955, um lugar que era muito bombado, né? O pessoal vinha muito fazer festa, imagina até casamento. Provavelmente casamento. É tudo que é coisa deu aqui, né? E agora tá tudo assim. Ah, eu não mostrei aqui pra você o ventilador que tem aqui em cima. Olha isso aqui, ó. Olha ali em cima. Um ventilador enorme. Tem esses detalhes aqui, eu também, ó. Que doido. Tudo abandonado. Olha aqui. Ah, realmente funcionou em 2019, porque aqui tem, ó, válido do dia de 2017 a 2019, ó. Isso daqui, ó. Bom mar. Que é pra ser isso aqui? Sabor caseiro de verdade. Alguma coisa feita de cenoura. Que doido. Então, tudo isso aqui tá abandonado desde 2019 mesmo. Mas é louco porque tá muito destruído, sabe? Não parece que. Parece que faz muito mais tempo que tá abandonado isso aqui. Show. Fazer o quê, né? Então tá, espero que você tenha gostado do vídeo. A porta aqui tá só encostada. Fico com Deus, Deus abençoe você, sua casa, sua família. Não é inscrito no canal aí, se inscreve, deixa aquele like bonito e até o próximo.